Olha, as minhas lichias estão madurando. Que lindo. Nego. Alô, nego, oba. Nego. Ô, nego. Nego, dá uma olhada aqui pra mãe. Nego. Frederico, dá uma olhada aqui pra mamãe. Eita. Vamos dar uma olhada nas minhas plantinhas. Aqui tem uma abobrinha. Aqui tem outra. Vamos ver aqui. Eita, aqui tem uma grandona. Nossa, outra maior ainda aqui, olha só. Aqui já temos pimentão, olha que lindo, ó. Pimentãozinho, olha só. Aqui já temos berinjela. Olha que fofinha essa berinjelinha. Cheio de florzinha. Aqui temos uns tomatinhos madurando. Olha lá. E aqui vamos procurar maxixe. Olha só o maxixe. Nós temos uma outra abobrinha aqui. Olha que lindinha. Aqui temos mais pimentãozinho. Vamos ver se temos mais maxixe aqui. Temos, olha ele aqui, ó. Maxixe. Dois, olha lá. Dois maxixinhos. Aí por meio deve ter muitos, né? Olha outra aqui. Olha que lindinha. Mais pequenininho. Aí eu viro para trás e olha o que eu tenho aqui, ó. Temos frutinhas. O bom da frutinha é comer no pé, né, gente? Olha que lindo que tá ainda, ó. Muita frutinha. Quem não conhece, né? Essa frutinha chama-se pitanga. Aqui. Eu vi mais maxixe. É difícil de achar, mas olha lá. Mais maxixe, depois eu vou colher. Deve ter muito maxixe, aí depois eu mostro pra vocês. Ok?
Esse é o pé de tomate que eu falei para vocês, né? Que nasceu aqui, eu não mudei. Olha como que ele tá lindo. Olha o tamanho desse tomate. Aqui já tá madurando. Olha o tamanho desse tomate, ó. Que lindo que tá. E vai indo, ó. Vai indo para cima. Essa é a minha horta, né? Que vocês já conhecem. Olha o tanto que ela tá bonita, olha só. Minhas galinhas tá lá do outro lado comendo verdura. Olha os tomates que nasceram sozinhos. Só cuidei. Olha só. Mais ali. Pepininho de conserva. Mais tomate ali. Minha alfacinha americana, minhas couve. Deixa eu mostrar pra vocês as minhas galinhas comendo verdura. Todo dia, de manhã e à tarde. Bom, ainda bem que elas comem, né? Que a gente não dá conta de comer tudo. Olha só. Meus abacates, ó, tá... Cheia de abacatinho de novo, ó. Acabou de cair o último esses dias, mas já florou, já está com abacatinho, olha só. Aqui também encontra a luz, não sei se dá para ver, mas tá carregadinho de novo. Olha que lindo. Pessoal, olha que coisinha linda esse passarinho. Só bicando ali, ó. Como que é que tô falando baixo? Pra ver se ele não vai embora. Acho que é o filhote de pica-pau. Só que bate ali, ó. Ah, comecei a falar, parece que tá indo. Olha lá batendo. Olha só que graça. No pé de seringuela. Que lindinho, olha lá. Olha só. E só que bica, quer ver? Quer ver? Olha lá. Olha lá. Olha que gracinha. Esse pica... É filhotinho de pica-pau, gente. Olha só. Que coisinha mais linda. Olha lá. No meu pé de seringuela, que tá carregadinho também. Não sei se dá pra vocês verem. E ele tá só que bica, mas agora escondeu, olha lá. Que coisinha linda. Olha lá, ouve o barulhinho. Só que ele se escondeu. Ali, ali, tá ali. Ah, foi pra lá. Ah, vou. Que gracinha. Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado, sem dizer para vocês, né? Sem esquecer de falar para vocês que todas as minhas plantas aqui são todas orgânicas, ok? Sem veneno, sem nada, ok? Espero que tenham gostado, se gostou deixa seu joinha e não esquece de se inscrever, ok? Beijo no coração de vocês!